16, 17 anos por aí. Caralho, então você ficou até os 21, praticamente. Então, é, você não ficou assim, imaginando, tipo assim, pô? 4 t... anos de DJ, tô aqui pra caralho nesses 4 anos. Se eu tivesse recebendo, já tava melhor, já já tava, sei lá, com os equipamentos mais top. Você eu... não ficou nessa um pouco? Mas, cara, é foda por causa que eu fazia. Eu não faço nenhum bagulho, tipo, independente de qualquer coisa, eu faço parada por amor, tá ligado? Pô, não consigo sair dessa porra, tá ligado? Do funk, mano, o bagulho é muito doido. Eu vivo a parada e levo a parada como se fosse a minha vida. Então eu queria, tipo assim, a oportunidade de mostrar o que eu sabia. Tá ligado? E, tipo, fora que demorou 10 anos praticamente pra me poder mostrar o que eu sabia. Porra, as músicas que, tipo, eu já tinha produzido. Tipo, tinha música que eu tinha produzido que a rapaziada nem sabia que tinha sido eu que tinha produzido. E tá tocava pra caralho. Tocou pra caralho. Valeu o bagulho que tocou bem aí. Qual? Porra, Nossa, meu... eu ia perguntar isso. É, <laughs> fiquei curioso. Pô, né? então, cara, eu. Lá no, lá no Rio de Janeiro, lá, as músicas que marcaram mesmo assim, a comunidade, que eu priorizo primeiro a comunidade, foi é, Tu É Virgem, <laughs> lá do Juramento, é, Senta, Senta, Vai no Chão, MC Bomba, Juramento também, Soldado Perigoso, Juramento... Hoje eu vou acabar contigo, juramento. Só nome bom. Hoje eu vou acabar contigo. Hoje Soldado vou... perigoso é o meu favorito. Então, hoje eu vou acabar contigo. E daí, em 2016, que surgiu uma vertente que eu ajudei a expandir ela, que é a Rocha Funk. Que foi através do MC Flavinho e do MC Marvin que eu criei a Rocha da Penha. Ah, é você que fez o Arrocha da Penha? É. Ela joga, ela joga, ela joga essa, né? É. Mano, é você, cara. É. Eu escutei muito essa música, ela me ajudou muito nas minhas resenhas. Meu Deus. <laughs> Era o um momento de colocar essa música ela a mulher. se joga, se joga, se joga. Se joga. Nossa, nossa, mano. Então, aí é...